Tem coisa que Ele está usando a tua prova para isso. Tem coisa que Ele está usando a tua história para isso. Não reclama não. Se prepara, porque eu preciso usar a tua vida, a tua história, a tua prova para quebrar alguém e fazer entender que eu sou Deus. Tudo que externalizamos, tudo que tratamos ao nosso redor, trata de quem somos. Quando você está trabalhando com alguém na igreja, e essa pessoa é perturbada, ela só entrega guerra, ela só entrega mau humor, você não tem nada a ver com isso. Chegou o tempo da balança justa de Deus descer e dizer: amém, morra pela sua família, como Cristo morreu pela igreja. Eu coloco a tua autoridade nas palavras que saem da tua boca. Só eu que quebrando os corações. Em nome de Jesus Cristo, abra a tua boca e não te cales. Pega essa palavra em tempo e fora de tempo. AD Perus Jardim Rincão, desde 1969, abençoando a região.